Bom dia, bom dia. Bom dia. Ah, estamos juntos, né? Bom dia. Vai. E a turma toda tá aí? Tá. E a tarde você vai lá? Vai. Boa. Cadê? A turma da volta ao final de esquerda, né? É. Aí desce direto. Isso. Lá na covinha, pra direita. Isso. E aí, Marcelão? Beleza? Bom dia. Na luta aí. Vamos. E aí? Ah, é? Opa! Ó a turma aí, ó! Me manda!